sou Edjane Souto e você está no canal Ô Dona Menina. Vim convidar você que ainda não é inscrito para se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todas as notificações, deixar o seu joinha, compartilhar os vídeos com os seus amigos para que o nosso canal possa crescer cada vez mais. Oi gente, tudo bem com vocês? Então gente, a nossa receitinha de hoje vai ser bolo mesclado no liquidificador. Isso mesmo, um bolo bem simples, caseiro, bem facinho de fazer. Então, bora lá. Vou deixar embaixo, no box de informação, todas as medidas certinhas para o bolo, tá? Vou falar aqui as medidas, mas se eu esquecer alguma coisa, tem anotado embaixo, tá? Então, bora lá. Aqui tem uma xícara de chá de leite, duas xícaras de farinha de trigo. Lembrando, a minha xícara é de 240 ml, tá? Uma e meia xícara de açúcar, três ovos inteiros, meia xícara de óleo, quatro colheres sopa de chocolate em pó, uma colher sopa de fermento para bolo e uma colherzinha de chá de baunilha. Esses são todos os ingredientes para fazer o nosso bolo. Então, você já deixa o seu forno pré-aquecido, tá, gente? A 180 graus. Já tá untada, é uma forma de furo no meio e ela tem 23 de largura com 10 centímetros de altura. Então, bora lá. Para começar, nós vamos bater no liquidificador os ovos. O óleo, o leite, vamos bater um pouco só para misturar, para bater os ovos, tá gente? Depois eu acrescento o restante. Então, gente, já bati aqui os líquidos, né? Quando você notar que espumou, assim, pelos 2 minutinhos, 3 minutinhos, tá espumando, aí você vai acrescentando o restante. Aí, agora, vamos acrescentar o açúcar. Um pouco da farinha de trigo. Vamos começar a bater. E agora vai acrescentando com o liquidificador ligado o restante da farinha, tá? Então, gente, já bati toda a massa aqui. Você vai bater aí por uns 2 minutinhos só. Então, eu vou pegar aqui a minha massa, só para misturar o fermento. Porque eu não quero bater esse fermento no liquidificador, tá? Feito isso, eu vou colocar o fermento. Vou misturar bem esse fermento. Pronto, já tá bem misturado. Agora eu vou colocar, vou dividir essa massa
duas, aproximadamente em duas partes. Vou pegar esta massa aqui, eu vou colocar o chocolate. Aqui a minha massa de chocolate já tá pronta. Agora eu vou reservar. Vou pegar aqui o restante da massa, vou colocar uma colher de chá de essência de baunilha. Ou você pode botar a essência que você quiser, ou até mesmo não precisa colocar essência nenhuma, se você não quiser. Prontinho. Massa pronta. Agora eu vou pegar aqui a minha forma, que já tá untada com manteiga e enfarinhada. Vou colocar a massa branca. Agora eu vou vir com a minha massa de chocolate. Vou colocar aqui no meio. Agora eu vou vir aqui com um garfinho ou um palito de dente, pode ser, e vou fazer assim, ó, movimentos circulares. Pronto. Agora é só levar o nosso bolo para assar em fogo pré-aquecido a 180 graus por mais ou menos de 35 a 40 minutos. Então, gente, ó. Já tirei aqui o meu bolinho do forno, ainda tá quente, tá? Então, vamos ver se já ainda se dá pra desenformar. É, aparentemente parece que tá solto. Isso. Vou pegar aqui o prato. Olha, desenformou bonitinho. Um baita bolão, né, gente? Vou virar aqui o nosso bolo. Tá bem fofinho. Aqui o nosso bolo. Ver como ele ficou bem fofinho, ó. Cresceu bastante. Vou tirar uma fatia bem generosa. Ele ainda tá quente, pode ser que ele se desmanche.
Olha isso, gente. Que beleza de bolo. Lindo nosso bolo. Olha, gente. Bem fofinho. Nosso bolo mesclado, que lindo. Mostra aqui. Ó. Delícia, maravilhoso. Olha, gente, bolo fofinho, ó. Se você desmanchar. Deixa eu pegar aqui com a mão. Olha isso. Ó. Que delícia de bolo. Então, gente, espero que vocês tenham gostado da nossa receitinha de hoje. Até a próxima. Beijos. Tchau. E fiquem com Deus!